A cicatriz está ali, ao lado da Mariana. Uma marca que não dói mais e é rapidamente esquecida com os desenhos e pinturas. O assunto aqui não é a cirurgia para a expansão do tórax que ela fez há 2 meses, mas as coisas boas da vida, como as brincadeiras na escola. Pega-pega, conde-conde, corrida. Nossa, e você é boa na corrida? Eu ganho. Eu brinco lá na minha avó até o portão dela. Aí eu vou correndo, aí eu ganho. Tá no portão e ela perde. Mari, como é chamada carinhosamente, é uma menina que irradia luz e muita coragem, com apenas 4 anos de idade. Galinha não tem medo, raposa não tem medo, cobra não, também não tem medo, não tem medo. De nada, então? Não tem medo de nada, nem do leão? Não. Mariana tem duas síndromes, de Jeune, que causa o estreitamento do tórax e impede a formação correta do pulmão, e a de Goldenheart, que pode levar à cegueira e à perda de audição, além do espectro autista. No ano passado, nós mostramos a luta dessa pequena grande menina, que precisava com urgência de uma prótese importada para a expansão do tórax. A cirurgia custava quase 200 mil reais. Eles tentaram pelo SUS, mas não conseguiram. Mas você, telespectador da Record TV Goiás, embarcou numa campanha encabeçada pela ROMU, da Guarda Civil Metropolitana. Foi justamente na época da Páscoa que nós estávamos distribuindo cestas básicas que nós conhecemos a família. Eu particularmente conheci a família. Fomos ali para levar alimentos, sabíamos que estavam precisando. E aí descobri, né, a mãe dela me contou naquela hora ali a verdade, o problema de saúde que ela tinha, o risco de morte que ela corria. Né, uma criança pequena e que não tinha nenhuma perspectiva de salvação. O dinheiro foi arrecadado e a Mari fez a cirurgia há 2 meses no hospital particular de Porto Alegre. Foi tenso, foi mais de 6 horas de cirurgia. Um dia antes a Mariana estava com o coraçãozinho já bem fraquinho, né, debilitado. Então foi bem na hora mesmo, exata, né? Deus tinha um momento certo para que acontecesse essa cirurgia. Essa menina que hoje ri e brinca e chama a mãe milhões de vezes, coisas de criança, é outra Mariana depois da cirurgia, com um apetite de leão. A Mariana, ela é uma menina mais alegre, é uma menina que consegue brincar mais, tem mais disposição, aumentou o apetite, né, coisa que não tinha há muito tempo. É outra criança e eu ganhei fôlego de vida, né, vendo a minha filha, né? Agora, quando eu tava lá na minha, no meu avô, eu comia 2 pizzas lá na ventiladora. É verdade, é verdade. O apetite tá aumentando, né, Mari? E eu não parava de comer. Isso, meu amor. Muito bem. Pausa para esse momento, porque esse assunto me interessa. Tem uma lista de delícias que tá no cardápio preferido dela. Presta atenção. Alface, mortadela, carne, frango e pão com mortadela. Ver um filho sair de uma cama de hospital e estar assim é uma força para a alma. Isso é o que me move. É ver ela feliz, é ver ela voltar a brincar. É saber que minha filha vai viver mais, né? Que com a graça de Deus ela vai ter uma vida plena, né, Mariana? Combustível também para quem contribuiu com essa luta e une forças até hoje para salvar essa vida. Emociona, né? A gente que é pai, porque por trás dessa farda tem um ser humano mortal que sangra, que tem sentimento, né? Que sorri, que chora, que sofre, que se alegra. Então saber que nós fizemos parte dessa história da Mariana, estamos fazendo, todos nós, né? Não é só a ROMU, a TV Record Goiás, toda a população do estado, pessoas de fora, teve doação de pessoas do exterior que estavam assistindo a Record Internacional que também doaram. A luta da Mariana continua. Até os 14 anos de idade, ela ainda precisa passar por mais 10 cirurgias, uma por ano. Todas precisam ser feitas em Porto Alegre. Além dos custos de todos esses procedimentos, das viagens, ainda tem a medicação, que é muito cara. Por isso que essa corrente solidária precisa continuar. E a Mariana ainda precisa ainda de ajudas para custear, né, as despesas dela, porque, igual você falou, serão 10 anos pela frente.
e só a gente remando, né, não iríamos conseguir sem a ajuda de todo mundo. Cada cirurgia para expandir a prótese, que deve ser feita todo ano, custa cerca de 40 mil reais. Para uma mãe solo e que trabalha como professora, esse é um custo difícil de arcar. Por isso, essa família pede ajuda para permitir que a Mariana possa comer pizza, pão com mortadela, aproveitar o recreio e conhecer o mundo. Música.